Martin Bird é um consultor financeiro que leva sua família do subúrbio de Chicago para uma comunidade do Missouri chamada Ozark. Ele acaba se metendo em uma confusão envolvendo lavagem de dinheiro e cartel de drogas. A inspiração veio de Breaking Bad, como a própria Netflix confirmou, retratando um homem de meia-idade comum que precisa lidar com drogas e lavagem de dinheiro quando entra para o mundo do crime. What's on? A narrativa segue vários enredos de personagens honestos que não hesitam em tirar quem quer que seja de seus caminhos e a crianças que são envolvidas em atividades criminais. Um dos grandes focos fica em Roy Pratt, um complexo agente do FBI que tem a difícil missão de proteger as fronteiras enquanto tenta pegar Marsh em flagrante. A quarta temporada de Ozark também será a última e será lançada na Netflix em duas partes. A trama, desde que surgiu na plataforma de streaming, vem sido aclamada pela crítica como um todo, sobretudo pela atuação, roteiro e direção. A primeira parte da quarta temporada de Ozark estreia no dia 21 de janeiro de 2022 na Netflix, contando com 7 episódios. O final da série terá 14 episódios e deve começar a partir dos acontecimentos finais da terceira temporada, quando Omar Navarro, líder do cartel de drogas mexicano, atira em Ellie, sua advogada. A cena dramática acontece enquanto Marvin e a esposa Wendy estão em frente à vítima. Até o próximo What's On. Abraço. What's on? What's on?